Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas.
Para a equipe azul.
enfurecido. A torre da equipe azul foi destruída. Para a equipe vermelha. A barricada vai cair em breve. Azul foi destruído. A torre da equipe azul foi destruída. Implacável. Yeah.
Grandmaster. A equipe azul foi destruída. Yeah.
da equipe de guerrilha foi destruída. Neutralizado. O invocador saiu do jogo.